Paulo Ricardo e Dayton. O replay vai mostrar, pessoal, a dificuldade que é montar em touros. E quando você pega um touro daquele jeito ali, ó, ele vai levantar a frente e ele vai compensar a garupa, o traseiro, a anca dele, ó. Do mesmo jeito que sobe a frente, a altura, ele fica quase na vertical. É uma máquina de pulso. O juiz gosta de ver touro assim, ó, que usa os quesitos que tem existentes para ser avaliado. Esse é o quebra-telhado, é curral de elite.